palavras e palavras de Deus e toda a sua aparecimento da nossa vida e em cada uma das nossas respostas da nossa presença da peça do nosso livre da sofrer em Jesus. Vamos a sacar la mano rápida, Gómez, tan lenta. Ya lo que está al hombre con Deo. Padre, yo voy a tener un claro, ya va a trabajar. Oye, vaya. Oye, hoy tenemos.